dalam caminho, digamos, e vai te dar uma mãe, digamos. Quero segurar a capa, né? Tá com a mãe, né? Nem tem capa, né, João? Te dá com a mãe pro teu, né, Jé? Te dá com a mãe pro teu, pra ele. Legal que você é de quadra, legal que você é de quadra, que eu quero fumar, você tá bom. Mamãe, tá tá nheu, não, mas papo, não sei se não é eu. Que a mãe tá segura pra... Se você vai ser asgurar, que o fratele assiste o jogo, está no apuro. Se você está com a minha velha, chama a minha criança, chafó. E as homens unhele, conheço que ela está com unhele. Que você mais tem que ficar com